E hoje a gente iniciou o dia fazendo queijo, Miquel, de gaguã das plantinhas de minha vovó, os pés de fruta. Não foi, meu pequeno? Foi. Papai. Cadê papai? Papai. Papai. Diga papai. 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 Tá só observando o dia que eu acordei, minha gente. Eu acordei. Olha só, a gente deu uma aguadinha aqui nas plantinhas de manhã, como vocês viram, né? O pezinho da acerola, pé de manga, pé de coco aqui, ó. Aqui tem pé de cebolinha verde, coentro. É porque aqui tem uma porteirinha. Deixa eu ver se eu consigo abrir pra mostrar pra vocês. Menino, tá meio ruim, consegui. Ó, aqui é tipo uma hortinha, né? Os coentro plantou, tá esperando nascer, né, ó. Aqui tem mais plantinhas, batata, pé de uva, maxixe, aqui de tudo um pouquinho, pé de hortelã, né, pra fazer chá, couve aqui. Aqui são plantaçõezinhas de coentro, só falta nascer, pimenta, cebolinha verde, ó, pé de maracujá em cima. Aqui, se eu não me engano, gente, tem um pé de morango, é ali, ó. Tá vendo naquele baldinho branquinho? Tanto esse como aqueles outros lá na frente, ó. É pé de morango, tá vendo? Aí tem várias plantaçãozinhas aqui, ó. Abacate, tem mais pé de acerola. Jabuticaba. Vou até tirar pra mostrar pra vocês. Tem jabuticaba, viu? Deixa eu abrir aqui a porteirinha. Deixa eu fechar, porque senão os pintos entram, minha. Depois eu coloco, minha gente. Vai ser 2 horas só colocando aí. Deixa eu mostrar aqui. Cadê? Vai conseguir colocar? Tô com... Meu Deus, como eu sou burra. Cara. Zero pra mim. Deixa eu mostrar a vocês, gente. Jabuticaba. Já tenho. Eu tava nesse pezinho. Vi se amou comendo, mas... Quem tava era eu, ó. Ó, minha gente. Também, ó. Né? É, ó. Olha, minha gente. Jabuticaba. Ih, eu amo demais. Uma delícia. Cadê? Ah. Tem mais aqui, ó. Jabuticaba. Tá vendo, ó? Já dá pra comer. Goiaba. Olha, olha, João, isso aqui é goiaba. Viu? Olha, minha gente, jabuticaba, amor, olha. É goiaba. Marido. Boa. Olha essa goiaba, que goiaba grande, João Miguel. Quer, filho? Mamãe pega pra você. Isso é goiaba. Você quer, goiaba. Meu amor? Tá verde. Tá não, nega, tá verde. Ah, qual? Essa daqui? Essa maior. Tá verde. Tá nem inchada, tá verde. É, rapaz, ah, lá em cima, né? Ah, tô vendo, lá em cima, misericórdia. E como é que o cara tira? Quem é doido de subir na gaia pra quebrar? Tem que ser com uma varinha, tá mesmo, vice Rosane? Tá bom, se virar os passarinhos como, os pardal como. Tá bem grandona mesmo. João gosta demais da natureza, é. Olha, pega uma varinha e tira pra João pra fazer suco. Não é, nega? Pega uma varinha e dá pra tirar ela. Olha, João. João Miguel. Jabuticaba. Tá lá em cima, nega, ó. Vai com o pauzinho, tenta tirar. Aí, isso. Foi. Eita, que tá grande, viu? Pega ela, Rosane. Eita, bonita, não tá não? Olha, amore. Tá grandona e tá no ponto de comer. Meus amores, olha só como está a situação dessa cozinha. Mas daí, por que você deixou assim a pia lotada de louça?
Gente, eu deixei assim porque eu estava criando conteúdo para a rede vizinha. Então, a intenção era de deixar a pia assim mesmo. Estou postando vários vídeos lá no TikTok. Estou presente por lá. Então, se você ainda não me acompanha, vai me acompanhar, tá? E é isso, gente. Vou parar aqui, né? Para começar, né, a lavagem dessas louças. Que, como vocês podem ver, tem muita, tá? Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome? If you just kiss me slowly and have me in your arms. If I could make you see it, baby, we'd be something. Something to make the starlight jealous up above. Oh, you make me up, hey, lights go out. When I see you moving up, hey, light me up. I love when you groove like that. Oh, hey, could be us. Kissing in the moonlight. Oh, hey, I'm just saying, if I was your girlfriend. Oh, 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 I'm just saying, if I was your girlfriend. Sometimes you think about all the ways I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. Oh, we're gonna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome? If you just kiss me slowly and hand me in your arms. Oh, you make me up, hey, lights go out. When I see you moving up, hey, light me up. I love when you groove like that. Oh, hey, could be us. Kissing in the moonlight. Oh, hey, I'm just saying, if I was your girlfriend. Oh, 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 I'm just saying, if I was your girlfriend. Everybody else got it going on. Amores, olha só, quem diria, né? Chuva. O dia hoje amanheceu com sol, sabe? Que eu achava que ia ser ensolarado, mas não, ó. Deus sempre nos surpreende, mandou chuva. Gente, pense num arzinho maravilhoso, viu? É você estar aqui no interior e sentir o cheirinho de terra molhada, gente, é muito bom. E o bom daqui é que quando chove, aqui fica frio. Lá onde a gente mora, né, fica abafado, tempo bem quente, né? É ver que não tá chovendo, já que não, gente. Chove e o tempinho fica bem frio. Dá vontade de você ficar enroladinho assistindo, comendo pipoquinha, pronto. É, não tem sensação melhor que essa. Sensação de chuvinha e o cheirinho de terra molhada. E olha só onde tá os pintos. Deixar de correr, né? Ó, tem uns lá, ó. Tá vendo no chiqueiro. Esse dali tava ali paradinho, mas eu acho que ele correu pro chiqueiro. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom pra vocês. Olha só, gente, ali, ó, é o chiqueirinho das galinhas, onde elas ficam, né, quando tá chovendo, à noite, enfim, ó, tem umas lá penduradas, não sei se dá pra ver no vídeo, ó, mas tem umas que estão penduradas, tá vendo? Aí a outra correu e já entrou, a que tava ali. E meu pequeno fica bestinho aqui no interior, ele gosta muito, né, filho, daqui? Você não ama estar aqui na casa de vovó? Eu chamo demais, não gosto de ver as coisinhas. Não é, amor? Ele fica bestinha, minha gente, olhando os pintinhos, as plantinhas. E, gente, olha só, mozão sempre, né, de manhãzinha cedo, né, pra ele levar o solzinho. E à tarde, de tardezinha, mozão sai com o João Miguel pra passear. Aí, mozão passeia pela estrada, tudo. Quando o mozão entra dentro de casa, ele começa a chorar pra mozão sair de volta, né, João? Ele querendo pegar quer o celular. Na rua agora. Agora tá bandoleiro, minha gente, quer tá dentro de casa mais não, viu? Só quer tá na rua, no sítio, olha nas plantas. Só passear. E quando chegar lá? O celular de mamãe, é? É? Tu quer o celular de mamãe pra tá gravando aí? Oi, oi, pessoal, deixa o like, é? Mamãe vai te ensinar, tá? Seu Miquel... Te amo, dá oi para as titias, diga. Oi, titias e titios, amo vocês. Fala, João.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me for a pass out. I'm too lonely to be done. I'm a drinking. Olha só, minha gente, quem tá comendo? Vovó tá dando um pirãozinho, meu menino. Pirão de carne de boi. Né, meu menino? E eu amo muito estar na casa da minha vovó. Minha vovó é muito babona. Minha vovó é muito maravilhosa. Eu amo minha vovó, minha gente. Pense numa vidinha boa. É ter a vovó do lado. Né, João? Cala a boquinha. Te amo, filho. Digo, eu vou sentir tanta saudade de vovó quando eu for pra minha casa. Não deixa ela aqui. Deixa não, meu menininho, não. A senhora vá com a gente, né, João? Vamos que vai. Vamos que vai. Ei, olha o povo ali. Olha o que eu tô comendo. Vê se? Cala a boca pro povo ver. O povo joia. Opa! Olha só, minha gente, quem já tá aqui dormindo no sofazinho da vovó. A vovó juntou os dois sofás e disse que esse sofá é dele. Ninguém mais senta no sofá, só o João Miguel. Tá deitadinho aqui dormindo, minha gente, dormindo soninho. Gente, olha só, já dei uma arrumadinha aqui na cozinha, como vocês viram, né? Passei uma vassourinha, limpei a mesa, lavei todas as louças. Limpei também o fogão, porém eu nem mostrei pra vocês. Mãe já tá por aqui, tomou banho, olha, tá gente, toda agora, cheirosinha. Agora o problema, sabe o que é? Quando ela fosse embora, aí a minha mamada acabou, né? E é, mamãe. Joãozinho tá deitado, gente, dormindo lá na sala. Aí, enquanto isso, eu arrumei toda a cozinha, né? Ó, tudo bem limpinho mesmo, graças a Deus. Tá vendo? Já aguei as plantinhas, tudo bem arrumadinho aqui, tá vendo? Logo cedo, mãe, eu aguei as plantinhas. Oxe, nota 10 pra você. Não foi, amor? Mais pertinho de eu. Manhã saiu, gente. Na hora que eu tava aguando as plantinhas, manhã tinha saído. Manhã tinha ido pro sítio. Não foi, mãe? Aí não deu pra mim, não, porque tava querendo serenar. Aí eu não fui, não. Mas amanhã, se Deus quiser, eu vou pro sítio pegar imbu, que eu gosto de imbu. Mas quem sabe é Deus. Se a chuva não pode, não, minha filha. Que João Miguel... Não pode levar a chuvinha, né, mamãe? Não pode levar a chuva, João Miguel. Gente, olha só, vou preparar aqui, né, cuidar do cabelo da minha nega, fazer a progressiva, que já faz tempo que ela não faz, ó, e tá precisando retocar, a raiz dela tá bem alta, aí vou aproveitar que eu tô aqui e vou retocar a progressiva dela, né, nega? Uhum. Deixa eu mostrar pra vocês os produtos que eu vou usar, né? Fioterapia, vou tá usando, mas antes eu vou tá lavando o cabelo dela com esse shampoo aqui, ó, que é um shampoo purificante, né, próprio pra limpar o cabelo dela mesmo, pra preparar pra progressiva, então eu vou tá usando. Aí aqui tem a cambuquinha pra colocar a progressiva, o pincel, e esses dois pentes pra tá me auxiliando pra repartir o cabelo dela. E a chapinha, daqui a pouco eu mostro pra vocês a chapinha que eu vou tá usando. About to leave, already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free, with me. Let's go, let's be free, with me.
Gente, olha só como vocês viram, né? Já lavei o cabelo de Rosane, passei a progressiva, já passei o secador, né? E agora eu vou vir pranchando. Como vocês viram, né, gente? Ela tem cabelo pra 10 cabeças. Quem tem cabelo é ela, viu? Deu um trabalhinho, deu. Mas graças a Deus finalizamos, aí agora Rapunzel. A gente vai vir, né, pranchando. Ela é a Rapunzel. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu usei, né, ó. Eu usei esse o shampoo purificante, né, que é pra limpar o couro cabeludo, como eu falei pra vocês, pra preparar o couro cabeludo pra progressiva, tá? Usei também a fioterapia, que é a principal, né, inclusive vou deixar o link, tá, abaixo do vídeo. Aí aqui essa escovinha pra tá repartindo o cabelo dela, luvas que eu vou usar pra passar a chapinha. E escova, gente, secadora, eu usei essa daqui, ó, que eu amo, tá vendo, ó, ela é mundial, tá? Muito boa, porque eu não sei manusear com o secador, então eu uso essa daqui. E de chapinha, eu vou usar essa daqui, ó, que é a MQ Pro 480. O mozão tá por trás das câmeras me auxiliando, me ajudando tudo. E é isso, gente. Agora eu vou colocar aqui a luva na mão e vou vir pranchando o cabelo da nega. É, mechinhas bem fininhas, tá vendo? E passar várias vezes na raiz. E no comprimento, gente, eu só vou passar 2, 3 vezes, tá? Por conta que o comprimento do cabelo da gente sempre é mais sensível do que a raiz. Então, o foco é a raiz, tá? Não é isso, nego? Ih, rapaz. Quer que eu passe? Eu vou passar agora. Não, tu vai quebrar o cabelo da menina. Não, não inventa. Né, Rosane? Tem, Rosane, eu te mato, Rosane. Gostou, não? Ela ia correr, ela ia correr. Não é? Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. Gente, olha só, esse foi o resultado do cabelo da nega. Como vocês podem ver, né, eu dei dica pra ela tá cuidando dele, que tá precisando, tá com bastante frizz, ó. Ensinei a ela, né, fazer a hidratação, nutrição e a reconstrução. Ensinei também fazer umectação, né, com óleo de coco, porque tá precisando urgente, ó. Dei uma cortadinha nas pontas, mas de leve, porque ela é como eu, não gosta de cabelo curto, tá? Mas se fosse pra tirar, eu ia tirar mais ou menos aqui, ó. Tá vendo? Pra ficar com um comprimento bom mesmo. Mas aí, como ela é igual a mim, né? Eu vou tirando, de 3 em 3 meses, vou tirando e vai engoalhando. E o cabelo dela vai ficando do jeitinho, né? Que ela sempre quis, encorpado. Mas por enquanto está assim. Ficou lindo, ó. Com movimento. Ó. E com brilho. Meus amores, olha só, estou aqui fora. Agora vou tomar meu belo banho, me erguer, porque eu estou precisando, né? Vou cuidar dos meus cabelinhos, cuidei do cabelo de Rosane, que é a coisa mais linda, né? Fiz a progressiva nela. Agora vou cuidar do meu, né, gente? Porque eu também mereço, né? Eu também preciso cuidar dos meus. O que eu vou fazer? Vou lavar meu cabelo, fazer uma hidratação, vou estar usando os produtinhos da linha do Tônico Poderoso, que é uma linha maravilhosa, tem me ajudado muito, minha gente. Meu cabelo caía tanto, sabe? Principalmente com a gestação de João Miguel, meu cabelo tava caindo horrores, tava ficando com falhinhas, sabe? Inclusive, eu tenho uma entrada de careca, né, que me acompanha já sabe, e graças a Deus eu estou com vários cabelinhos novos, vários cabelinhos pequenininhos, né, que o Tônico tá fazendo o meu cabelo crescer, encher, né, que o que eu quero é isso, que meu cabelo fique cheio, porque eu tenho pouco cabelo e eu tô muito feliz, tá? Vou deixar o link dos produtos da linha do Tônico Poderoso aqui abaixo do vídeo e também vou deixar o link da fioterapia, tá? Que inclusive vou usar, tá, gente? Vou aplicar no meu cabelo, porém hoje não, né, gente? Eu tô cansada, tô só o pó da rabiola, como diz o pessoal, né? Vou aplicar depois, mas vou aplicar porque eu gosto do meu cabelinho bem lisinho, sabe? Parecendo a Pocahontas mesmo, eu amo meu cabelo liso, bem esticado e preto. Então eu vou pintar meu cabelo também depois. E é isso, gente. Vou deixar o link dos produtos abaixo e vou mostrar pra vocês agora os produtinhos que eu estou usando. Olha só, gente, vou estar usando, né, a linha do Tônico, como falei pra vocês. Vou estar lavando o meu cabelo com um shampoo poderoso. Tá vendo? A embalagem é linda, né, gente? Dá até pena de usar de tão lindo que é. Essa linha, gente, é pra auxiliar no crescimento do cabelo, tá? Pra preencher falhas, fazer com que o seu cabelo cresça. E também, se você tem queda, né, assim como eu tinha, tá usando pra parar a queda do cabelo também, tá? Esse daqui é o shampoo. Esse daqui é o condicionador, ó, que eu vou estar usando.
E essa daqui é a máscara. Então, como é que eu faço pra usar, né? Primeiro, eu preparo o meu cabelo com o pré-poo. Depois, eu venho com o shampoo. Depois, venho com essa máscara de hidratação aqui. Essa máscara, você pode estar colocando diretamente no couro cabeludo, tá? Ela é própria pra deixar no cabelo. Você deixa agir por 15 minutinhos, por conta que ela é justamente pra crescimento. Então, você deixa um tempinho a mais. Já vem dizendo aqui na embalagem atrás, dizendo que é pra deixar 15 minutinhos. Ela tem um efeito teia, tá? Então, ela adere mesmo no couro cabeludo. Aí você deixa por 15 minutinhos, lava e finaliza com um condicionador, né? E depois vem aplicando o tônico poderoso. O tônico não tá aqui, mas aí quando eu for usar eu mostro pra vocês, tá? Agora eu vou tomar meu belo banho, né? Porque eu estou precisando. Gente, olha só, lavei o meu cabelo e olha só, gente, o movimento. O cabelo tá molhado ainda, tá, gente? Ó, tá úmido. Não passei nada de chapinha nem nada. É, pretendo aplicar a minha fioterapia, como falei pra vocês, né? Porém, eu estou exausta, cansada. Quando eu for aplicar em mim, eu gravo pra vocês, né? Vocês viram que eu gravei em Rosane. Lavei o meu cabelo com shampoo, passei a máscara de hidratação, depois vim com condicionador. E agora eu vou vir com o famoso tônico poderoso. Gente, isso aqui é maravilhoso. Parou a queda do meu cabelo. Acelerou o crescimento. O meu cabelo cresceu 6 centímetros em um mês, gente. De verdade. Parece mentira, mas é real, tá? Eu via muito as meninas falando sobre esse produtinho. E eu pensava que era puro marketing, que era tudo mentira. E não, gente. É real, tá? Eu estou com cheia de cabelinhos aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Quem me acompanha sabe, né, que eu tenho a entrada de careca. Então, eu tenho uma falha. E olha só, minha gente, a quantidade de cabelinhos novos. Vocês têm ideia o que é isso daqui? Gente, isso daqui é meu bebê. Ó, muitos cabelinhos, tá vendo, ó? Tô muito, muito feliz, sabe? E isso daqui é minha vida. Não vivo sem mais. Inclusive, já comprei, tô só aguardando chegar mais. Vou deixar o link, tá, gente, abaixo do vídeo pra vocês estarem adquirindo. E também vou deixar o link do grupo de promoções. Sempre que tem promoções do kit, eu coloco lá, tá bom? E é isso. Aí vem aqui aplicando, ó. Ó. Aí vem espalhando com os dedinhos. Aí aplico todo o tônico, né, na raiz. Gente, olha só, pedimos uma pizza pra gente comer agora à noite. Tá, meu pequenininho tá aqui só observando, né, filho, querendo pizza. Quero Cicinha pizza. Já tá por aqui, já chegou da escola, mamãe tá aqui. Aí agora a gente vai comer, pedimos uma pizza, foi 35, não foi, amor? Foi 35, foi 33. Isso, ah, foi calabresa com frango, ó, pra gente comer. Filho, aí eu vou cortar aqui. Pra gente comer, né, manhã? Qual sabor você vai querer? Meu filho, eu quero das duas. Pode ser uma. Das forma. Duas, manhã. Manhã, que oi grande é esse, manhã? Tu tá vindo, amor? Fica, tá dando cheiro aqui. E tu, Cicinha, tu quer escalabresa ou frango, minha princesa? As duas. As duas também, misericórdia. E tu aguenta, menino, uma fatia dessa? Diga de cadê com um pedacinho. É? Eu dou, viu, meu amor? Morar aqui no interior, muita gente me perguntando, né? Gente, eu vim passar uma semana, né? Vim passar, na real, 3 dias. Porém, João Miguel foi amando aqui. Quando o mozão saía com o João Miguel, que colocava ele no braço, sabe? Pra passear, João Miguel dava tanta gargalhada, ficava todo feliz. Quando o mozão entrava com o João Miguel pra dentro de casa, ele chorava querendo sair, sabe? Ele gostou muito daqui. Quer ver ele ficar feliz é quando ele vê os pintinhos, sabe? Ele fica muito feliz. Então, a gente foi, né? Não, vamos ficar mais um pouco, vamos ficar mais um pouco. O mozão voltou pra Recife e eu continuei aqui, né? Aí, depois ele voltou novamente. O mozão voltou pra Recife, ficou 3 dias lá. E depois ele voltou pra cá, tá, gente? Quem ficou aqui direto fui eu. Mas o mozão não. O mozão depois voltou pra casa. Vamos lá. Quero voltar a morar aqui, na minha terrinha? Quero, tá, gente? Quero muito. Já falei várias vezes. Porém,
quando um dia eu resolver voltar aqui pra minha terrinha, eu quero ter um sitinho pra me criar galinha, pato, sabe, galo, pinto, uma cabrinha, sabe, um porquinho, quem sabe, né? Eu quero ter tipo um sitiozinho, como se fosse uma chacrazinha, cheia de frutinhas, de plantações pra me fazer, né? Plantações de coentro, de couve, de cebolinha verde, de tomate, de pimenta, sabe? Porém, gente, agora não. Mas sim, tá? Muita gente tava me perguntando se eu tenho vontade de voltar a morar aqui no interior. E outras pessoas não, já tava dizendo, tá, você vai morar aí? Aí eu, minha gente, calma. Eu só vim passar uns dias aqui. Só que aí João Miguel foi gostando tanto, gente. Foi gostando o tempo, tanto, sabe? É porque eu não resistei pra vocês, mas ele dava tanta gargalhada quando ele saía com o mozão olhando os bichinhos. Quando ele via uma vaca assim na estrada, ele ficava rindo com o olho assim, regalado, sabe? É porque eu não resistei, né? Eu quis viver esse momento. Mas ele é tão feliz aqui no interior, gente, que sim, a gente pretende, tá, um dia voltar a morar aqui na nossa terrinha. Meu filho se deu tão bem aqui, eu tô até com medo de voltar pra casa e ele não se dá mais com a nossa casinha, ficar chorando, querendo voltar. Mas é isso, gente, tá? Hoje já é outro dia. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!